Atenção, senhores usuários, não deem esmolas. Esta prática, além de ser ilegal no terminal, olá pessoal, Wagner Flashes aqui. E sejam todos muito bem-vindos a mais um passeio de Modbus aqui no Aerotruck Simulator 2. Nós estamos saindo aqui hoje do terminal rodoviário Novo Rio, aqui no Rio de Janeiro, logicamente. Com destino a Cabo Frio pela aviação 1001. Modbus é o Marco Polo Paradiso G5150, tá? Faz uma fumaceira lascada aqui atrás. Atendendo a pedidos aí, a milhares de pedidos, foram milhares de pessoas que nos ligaram aqui, passaram, mandaram mensagens pedindo essa viagem aqui, tá? Estão atendendo a pedidos. Opa! Nós estamos saindo então do terminal rodoviário Novo Rio, com direção a Cabo Frio pela aviação 1001, aqui no Aerotruck Simulator 2, mapa EAA Brasil, ainda aqui na versão 1.42, né? Estamos devagar, fio. É porque na versão 1.43 ainda não tem os mods, né? O mapa EAA Brasil, os mods necessários para se jogar a versão 1.43. Então nós estamos aqui na 1.42 ainda. Calculando uma nova rota. Que você está calculando nova rota, filha? Nem saímos da rodoviária ainda e eu errei a manobra aqui, tá vendo? Ó, que manobra mal feita na pichoba que eu fiz aqui. Tá vendo? Oh, lá, lá. Opa, mas era pra acertar fazer essa pichoba numa só, meu? Eu errei? Era pra fazer a volta numa só aqui, filho. De primeira aqui. Caraca, estamos ruim de volante.
São aqui pela área do desembarque do terminal, aqui, né? Nossa direita aqui é a área do desembarque. Aqui à esquerda a área do embarque. Apesar de o embarque no game ser feito por aqui, né, ó, tá vendo? Como tem as setinhas e coisa e tal. Mas a área de embarque da rodoviária é aqui à esquerda e aqui é a área do desembarque. No terminal real, né, verdadeiro, coisa e tal. Estamos saindo aqui 14 horas e 30 minutos. Leve. Continue à direita e depois vire à direita. O grande barato desse modo é que ele abre portas e tal, né? À direita. Abre as portas aqui, legal. Vai fazer uma barulheira desgraçada. Ei! Olha, ônibus velho, olha, ônibus velho, faz barulho pra caramba e sai fumaça aqui atrás. Escapamento, olha, olha a fumaça do escapamento. O detalhe da fumaça do escapamento, queimando um óleo desgraçado que tá aqui. Sai fumaça do escapamento, faz uma barulheira do cão aqui. O barulho do freio, o barulho da embreagem. É que eu não tenho câmbio, né? Eu não tenho. Se alguém quiser me dar de presente, eu tô aceitando, tá? Eu não tenho o câmbio aqui, né? Mantenha-se à direita. Da Logitech? Câmbiozinho da Logitech seria legal, porque esse ônibus aqui é câmbio manual, não é automático, né? Olha a alavanquinha aqui, ó. Esse aqui seria legal pilotar com um câmbio manual, mas eu não tenho. Mas se alguém quiser me dar um câmbio Logitech de presente, eu tô aceitando, tá? De bom coração, bom grado, aceito. Sem a menor cerimônia, sem o menor problema. Ei! E se já puderem deixar aquele like no capricho pra gente, tá aquele like caprichado, mano, chique no último aí. Ajuda muito o canal aqui, você vai me fechar, filho de puta. Tranqueira do caio, lazareto. Ó, tu cara sai lá atrás de mim, vai me fechar. Sai de trás do busão. Sai de trás do ônibus pra me ultrapassar e me fechar. E de mãe? Caraca, mano! Olha essa porrada logo na saída aqui. Então já deixa aquele puta like no capricho pra gente aí, tá? Se não for inscrito ainda, se inscrever no canal, né? Compartilhar o vídeo com os amigos aí, ajuda muito o canal aqui. Eu agradeço bastante mesmo, pessoal, tá? Aquele likeão já no capricho pra gente aí. E simbora nós aqui pra Cabo Frio, cruzando aqui a ponte Rio-Niterói. Tá um dia bonito, pacas aqui. Olha, dia bonitão, da hora. Marzão bonito aqui. Gostosão esse modo aqui, vai da hora. Não é ruim não. Legal, gostoso. Por que tá todo mundo tão lento aqui assim? Eu vou sair pra cá. Vou sair pra cá já e vambora. Vê lá que vocês estão devagar, hein? Essa cidade aqui é noventinha, pô. É, busão, busão antigo, né? G5, né? Já tá no G8? Tem G5, tem G6, tem G7, o New G8, G5, G6, G7, New G7 e G8. Já tá 4 gerações à frente. Esse aqui é o G5 ainda, antigão. Ah, tá bem, busão, legal, da hora. E eu acho que é diretão aqui mesmo. Como é que é a bagaça ali? Onde que é o negócio? Ó, o Feira Livre acho que é aqui. Acho que é esse aqui, deixa eu ver. É aqui mesmo.
Passe livre aqui. Aê. Abriu, beleza, nós. Olha a barulheira que faz. É next. Barulho do, do... Continue à esquerda. Barulho de embreagem. Continue à direita. Esquerda e direita? Região dos Lagos, Niterói. Vai devagar que a curva aqui é braba. Ah, o barato desse modo aqui, que é estranho pra caramba, um defeito dele, se vocês prestarem atenção aqui no retrovisor aqui, ó, da esquerda, principalmente o de cima, ele congela. Ele congela a imagem. E agora? Ele congela a imagem. Olha lá, ó, que, ó, agora tá funcionando, tá aparecendo. Ó, já congelou a imagem lá. Tá congelada a imagem lá, tá vendo? Ó, tá lá atrás, a imagem tá congelada lá atrás. Ela congela a imagem. Ele congela a imagem. Os dois, dos dois lados. O pequenininho de lá também. Olha lá, congelou o carro lá, tá vendo? Fica congelado, ó. E de baixo também, de vez em quando, congela. Engraçado, congela a imagem no espelho. Que negócio louco. É um bug do mod. Ah, tá congelada a imagem. Olha lá, a moto aparecendo aqui embaixo, ó. A carinha da moto passando aqui, ali em cima não tem, ó. Tá congelado. E do outro lado também congela. Ó, lá de lá tá congelado também, lá atrás. Cabo Frio e Itaboraí, aqui mesmo. Ponte no cheio da sua, tu não deu pra ler? Então não dá assim, os cara, o cara mantenha-se à direita. Não prestar atenção, vai copiar no espelho ali, olha ali, ó, tá vazio, blum, pá! Dá ali aquela porrada. É, olha no espelho ali, achando que não tem ninguém vindo na pista e entra com tudo. E pum! Tá congelada a imagem lá atrás. Ei, lasqueira! Vai ou não vai, filho? Passa logo pra eu passar. Vai passar, passa logo. Do Monza. Bonzão, no pacote de carros brasileiros, né? Brazilian Traffic Pack. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Cabo Frio, arraial do Cabo. Arraial, arraial. Fechar, primeira vez que eu passo essa linha aqui também, né? Tô substituindo o motorista que faz a linha normal aqui, que ficou doente, então. É a primeira vez que eu passo a linha, eu não conheço aqui, tô meio perdidão aqui onde é que tem que ir. Dá pra passar, dá pra passar. Bora nós. Mais pedágio, mais pedágio. Eu não sei onde é esse pedágio aqui, se é para direita ou não, deve ser para direita. É para direita. Esse aqui e aqui. Lá na direita. Lá mesmo.
Mingau Oasis. Mingau, bonito aqui, velho. Ah, da hora. Que é Araruama. Estamos já chegando aqui em Cabo Frio. Quanto que é aqui? Chegando aqui no Cabo Frio. Cabo Frio descoberto. Arraial do Cabo. Quer saber o que é Arraial? Na rotatória, pegue a segunda. Eu vou ter que procurar no celular para ver o que é Arraial. Arraial do Cabo. Cabo Frio. Estamos aqui no Cabo Frio. Olha o marzão, né? Lá. Fique no último. Onde é a rodoviária? Aqui termina o percurso. É, cadê a rodoviária? Cadê a rodoviária? Eu acho que eu passei a rodoviária já. Cadê a rodoviária? Caraca, cadê a rodoviária? Perdi a rodoviária. Hotel. Perdi a rodoviária. Se alguém achar uma rodoviária, me avisa que eu perdi, eu não sei onde tá não. É, perdi a rodoviária. Cadê a rodoviária? E agora não passa aqui.
E essa agora? E agora? Eu não passo pra cá. Eu vou ter que entrar aqui. Vou dar uma barbeiragem básica aqui. O meu não passa lá. Residência do senhor Jorge Lisboa. Vou dar uma barbeiragem básica aqui porque o meu busão não passa lá. E procurar a rodoviária, que eu não sei onde foi parar a rodoviária. Cadê a rodoviária? Não é isso aqui. Tô louco, precisa subir na calçada, né? Perdi, falei que é a primeira vez que eu passo a linha aqui, eu tô perdido, não sei onde fica a rodoviária. Deixa eu entrar aqui, deixa eu ver se é pra cá. Perdido em Cabo Frio. Vou perguntar pra esse cara aqui onde é que fica a rodoviária. Não tem placa? Rio das Ostras, Macaé. Não tem aquelas plaquinhas indicando pra onde é a rodoviária? Perdi a rodoviária. E agora não passa pra lá também. Eu não vou pra lá também. Tem que ser pra cá. Eita! A rodoviária ali. A rodoviária aqui, ou não é? É isso aqui? Aqui, achei. É, a rodoviária. Perdi a rodoviária de Cabo Frio. A rodoviária aqui. Perdi de Cabo Frio. Puta que pariu. Senhoras e senhores. Achamos a rodoviária. A aviação 1001 agradece a preferência. Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável. Esperamos que todos tenham gostado do vídeo também. Deixa aquele super like pra gente, aquele joinha no capricho, né? Aqui, achamos a rodoviária. Perdidos em Cabo Frio. Aê! Finalmente chegamos aqui então. Caraca, perdi a rodoviária. Perdi a rodoviária em Cabo Frio. Ah, essa é a coisa da nossa viagem então do Rio de Janeiro, terminar a rodoviária Novo Rio para Cabo Frio, com a aviação 1001. E com o Mod Bus Manco Polo Paradiso G5 1150. Ah, achei legal, legal aqui atrás aqui, ó. Olha lá a fumaceira que sai atrás. Cadê? A fumaceira que sai do escapamento lá. E o barato é um bug que tem aqui nos retrovisores, nos dois retrovisores. Ele congela a imagem em cima. Esse é um bugzinho. Esse é um bug, né? A fumaça lá atrás não é bug, não. Você coloca mesmo nos acessórios. Você pode colocar quanto de fumaça você quer que saia ali. E deixa do jeito que você acha mais legal. Eu achei legal. Fica bacana pra caramba. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado, curtido o vídeo aí. Deixa aquele joinha, aquele like no capricho pra gente aí. Ficamos por aqui. Aquele abração. E até a próxima, hein?